it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Bom dia, minha gente, tudo bem? Já amanheci o dia, que nem vocês viram, fazendo aqui um bolo. E também já aproveitei e fiz aqui o meu almoço. Já terminei agora. Aí eu vou drobar ali umas roupas. Vou gravando aqui um pouco pra vocês, tá bom? Durante o dia. Já é 10h23 da manhã. E eu já fiz o almoço aqui. E agora eu vou drobar ali umas roupas. Vou mostrar aqui a vocês como é que tá, tá bom? O bolo também que eu fiz, que já tá pronto. Deixa eu virar aqui a câmera pra mostrar aqui a vocês. Ó, deixa eu mostrar aqui, ó, o bolo como ficou. Tem umas mosquinhas chatas aqui, minha gente. Olha, é o bolo de tapioca. Aí eu coloco massa de tapioca, farinha de trigo, maisena, né? Botei só 2 ovos, leite, coco ralado, ó. Como ele fica, ó. E tá bem fofinho. Eu vou desenformar aqui e cortar pra você ver. Esses negocinho aqui, ó, é do coco ralado, tá bom? Então, deixa eu cortar aqui e mostrar a vocês. Olha, gente, coloquei aqui, ó. Agora eu vou partir aqui um pedacinho pra vocês verem. Fica bem fofinho. Tá pequenininho mesmo, é só pra mostrar aqui, né? Olha, como esse bolo de tapioca ficou delicioso, gente. Com um cafezinho, é uma delícia. Tá vendo? Então, tá aqui o bolo pronto. Eita, a mosquinha chata. Deixa eu cobrir aqui, minha gente. Eu vou botar aqui um paninho. É, aqui já tem a salada, ó, pronta. É, tomate e repolho. Eita, os meninos tá com o som ali ligado. É, aqui, ó, já tem o arroz aqui pronto. É, o feijão, ó. E aqui já temos a carne. Acabei de desligar agora, minha gente. Já tá o almoço aqui pronto, já tem suco na geladeira. Aí aqui tá a forma que eu desenformei o bolo. Tem essa melancia aqui que o Aldênio trouxe, ó. Aí agora, né, como já tá aqui, ó, já lavei as coisas que eu fiz o almoço, só tem isso aqui mesmo do bolo. Aí vamos esperar pra hora do almoço, porque ó, ainda é 10h28. Aquele ali parou, aquele relógio. Aí agora eu vou dobrar aqui essas roupas que estão seca, né? Que eu lavei ontem e já tá seca. Aí aqui tem lixo pra colocar pra fora, mas hoje não é dia de lixo. Então, vamos aqui, né? Drobar essas roupas logo. Eu vou aqui fora mostrar aqui o tempo pra vocês. Olha, só 110. Vou fazer outra recarga. Ah, tá. Não tem uma de 10, é de 14. As canelas no meio. Ai, deixa eu mostrar aqui o tempo.
Deu uma chuvadinha também pela aqui, minha gente. Olha a rua deserta. O céu tá assim, ó. Querendo chover. Gente, olha pra ali o tanto de cachorro que tem. Tava deixando o carro passar ali. Mas olha, deixa eu ver se eu aproximo aqui, ó. Tudo descansando ali, ó, na calçada. Ai, Jesus, que é cachorro. Tem vezes que aqui à noite ele late tanto que a pessoa acorda, viu, com barulho. Então é isso, vou drobar a roupa, depois eu gravo mais aí pra vocês. Volta, 5:30 da tarde, depois que eu mostrei ali a vocês dobrando as roupas, a gente foi almoçar, lavei a louça e não gravei mais nada, porque eu fui, depois do almoço, né, que eu lavei a louça, tomei um banho e tava dormindo até agora. Aí levantei agora porque, gente, eu não fiz mais nada, não gravei mais nada, porque eu tava com muita cólica. Eu tomei um banho e fui me deitar, né? Aí agora tô aqui tomando aqui um cafezinho. E comendo o bolo que eu fiz de manhã. Ficou bem fofinho. Ó. O bolo de tapioca, né? Aí daqui a pouco vou cuidar na janta. Aí vou gravando aí pra vocês. É ruim você fazer as coisas doentes, minha gente. Misericórdia, é muito ruim. E eu fico o primeiro dia com muita, muita cólica mesmo e dor nas pernas. Então, né? Temos que descansar, né, minha gente? Todo dia nós já faz as coisas, então pelo menos no dia que tá doente, tem um descansozinho, né? Então vou tomar aqui meu cafezinho com meu bolo. Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Agora eu vou colocar aqui macaxeira no fogo. Botar um pacotinho desse aqui, ó. E já tá aqui massa de cuscuz molhado, ó. Pra fazer também. Aí eu vou guardar assim, ó. Fazer na pressão que é ligeirinho. Aqui sempre, minha gente, tem que ter cuscuz ali. Da macaxeira e do cuscuz, minha gente. Ó, aí tem aqui essa panelinha aqui, ó, que foi com a carne que sobrou do meu dia. Aí dá aqui pra gente, né? E também tem ovos, mortadela, vou fazer o peixe também. Aí quando for comer aqui eu vou ferver, mas aí tá ali, ó. Macaxeira e o cuscuz. Aí esse peixe eu vou botar aqui na água para descongelar.
E vou botar aqui um chá no fogo também. Tá fumando. Vem, menino, bebeu o chá. Ele gravou. Bom, a janta já tá pronta aqui. Agora a gente vai comer, ó. Acabei de bater um suco aqui de morango. A macaxeira ficou bem cozinhadinha, ó. O cuscuz, aqui a carne e o peixe, minha gente. Então, ó, a gente vai jantar. Não vou gravar a gente jantando, né? Porque os outros não gostam de aparecer, tá, minha gente? Então, depois aí eu volto novamente com vocês. Could say when you're sleeping, I'm awake. Tears on my pillowcase. Only one thing matters in this life. Will you make it to the other side? And do you believe in bridges? Well, I know. Gente, já dei aqui uma organizada na cozinha, né? Depois da janta, limpei aqui a mesa. Aí botei essa bandeja aqui, ó, com as garrafas na mesa, ó. Ficou legal, né? Aí já dei uma limpada aqui, ó, no fogão. Já pra amanhecer, né? Tudo limpinho, ó. Deixa eu ver se dá pra ver a hora aqui, ó. 8h26. Também aqui, ó. Pia limpa, sem louça nenhuma, né, ó. Lavei, sequei, já guardei, ó. Então, gente, é isso, né, o vídeo de hoje. Mostrando aí um pouco a vocês da minha rotina na parte da manhã e agora à noite. Esse barulho é os meninos ali assistindo, o Aldênio jogando, tá? Então, vocês ignoram aí essa parte, minha gente, né? E agora eu vou tomar um banho. Ó, gente, eu vim terminar o vídeo aqui com vocês no quarto, porque lá, né, na sala tá os meninos assistindo, o Aldênio jogando e fica um barulho. Aí eu vim aqui pro quarto porque eu já vou tomar meu banho pra mim descansar, né, tô aqui suada, toda descabelada. Espera aí, deixa eu ver. Ó, isso aqui, minha gente, tá nascendo aqui uns cabelinhos, ó, que eles não se assentam não, ó. Misericórdia. Então é isso, meu povo. O vídeo de hoje foi esse, né? Espero que vocês tenham gostado. Ó, minhas costas ali no espelho, né? Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo enorme no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!